Olá pessoal, tudo bem? Na aula de hoje, nós vamos fazer as correções das atividades dos dias 13 e 15 do 4. Então, primeiramente, o que você precisa fazer? É localizar essas atividades no seu caderno, né? Se você já se organizou e já colocou os títulos, as datas, conforme eu havia pedido, localize no seu caderno essas atividades que nós vamos iniciar as correções. Se você ainda não fez essas atividades, essa é uma oportunidade para que você pause o vídeo e vá fazer as atividades que foram solicitadas antes de fazermos a correção, ok? Vamos iniciar? Bom, nós vamos começar fazendo a correção da página 49, juntando as peças. Nessa página, nós tínhamos um exercício com duas letras, né? Primeiramente, nós tínhamos que observar essa imagem que nós temos aí de pessoas em diferentes fases da vida. Número 1, observe os desenhos e responda. Letra A, em que fase do desenvolvimento estão esses indivíduos? Então, nós teríamos que lembrar lá quais são as fases, né, que nós temos. Então, nós temos lá a infância, né, a adolescência, a fase adulta e a velhice, certo? Então, nós temos lá a letra A, né? O indivíduo da letra A está na fase da adolescência. Nós temos lá a letra B e C na infância. E a letra D, a pessoa está na fase também da adolescência. Se você colocou lá a letra A e letra D como fase adulta, também poderíamos considerar assim, ok? Letra B. Na letra B, nós temos três mudanças que ocorrem nos meninos e nas meninas quando passam para o estágio de desenvolvimento seguinte, né? Para vocês listarem essas três mudanças. Eu coloquei para vocês a mudança de voz dos meninos, pelo no corpo, desenvolvimento muscular, mas poderiam ter outras mudanças, né? Além disso, o crescimento que acontece dos órgãos reprodutores. Nas meninas, é comum que aconteça o desenvolvimento da mama, né? O alargamento dos quadris, o pelo na virilha, nas axilas. Também nós temos lá o aparecimento da primeira menstruação. Então, são transformações que acontecem comumente no corpo dos dois. A próxima atividade que vocês fizeram é o conhecimento em ação, o número 1, página 66. Então, nessa atividade, pedi o seguinte: no caderno, crie legendas para cada imagem, com base em etapas do desenvolvimento humano, né? Nós teremos que lembrar o que seria uma legenda. A legenda, ela é nada mais é do que uma descrição, uma pequena descrição do que está acontecendo na imagem. Então, nós temos lá quatro imagens e que você poderia descrever o que vocês estão observando nessa imagem. Eu coloquei aqui para vocês dessas imagens, né, que seria a resposta pessoal. Mas eu coloquei lá, letra A, a imagem representa a infância e a fase adulta. Na letra B, nós temos a presença de uma pessoa já na fase, de duas pessoas na fase da velhice, né? Letra C, infância. E na letra D, eu coloquei adolescência. Lembrando, né, que alguns alunos poderiam responder que é referente à fase, adulta, também como no exercício anterior. Não está errado, ok? A resposta está certa da mesma forma. A próxima atividade era a página 50, o exercício Troca de Ideias, que mostrava essa imagem sobre a fecundação. Nessa atividade, vocês tinham que responder lá. No esquema acima, o encontro da célula feminina com o espermatozoide é comparado com um jogo de dados. Sobre esse assunto, responda. Letra A. Por que essa comparação é feita? Então, por que que nós podemos comparar esse esquema aí, né, com um joguinho de dados? Qual seria a semelhança que tem lá o encontro do espermatozoide com a célula feminina em um jogo de dados? Então, se a gente for observar, né, lá no jogo de dados, é extremamente difícil você acertar o número 6. Então, eu coloquei aí, porque o encontro dos dois é tão difícil quanto conseguir a pontuação mais alta do jogo, que seria o 6, né? Dos dois dados jogados, né, a face superior de 6 pontos.
Letra B. Todos os espermatozoides alcançam a célula feminina? Em que região ocorre maior perda dessas células? Então, todos eles vão alcançar? Não. Né? Qual a região que se encontra a maior perda dessas células? A perda maior ela vai acontecer na região de chegada do útero. Né? Então, ocorre lá entre o lançamento dele, que seria no canal vaginal, até a chegada no útero, certo? Letra C. A quantidade de células femininas produzidas é compatível à produção de espermatozoides? Explique. Né? Não, não é compatível. A célula feminina ela é maturada uma a cada ciclo. Então, eu coloquei aí, não, né? Como a chance de espermatozoides serem perdidos? A produção deles é sempre maior, garantindo assim a possibilidade de fecundação. Os espermatozoides se perdem ao longo do caminho e nem todos eles vão chegar. Então, existem maior produção de espermatozoides em relação ao ovócito. O ovócito ele vai ser maturado um a cada ciclo, que seria de 28 dias, certo? A próxima atividade era o ícone dessa mesma página. Então, você clicando do lado direito ali, tinha um ícone. Número 1. Diferencie as características sexuais primárias e secundárias. As características primárias são aquelas em que os indivíduos já nascem com elas, né? Então, são, por exemplo, a presença dos órgãos reprodutores, né? Já as secundárias são aquelas que são adquiridas ou são ganhadas durante o processo da puberdade, que seria da fase da adolescência, né? Então, eu coloquei lá, número 1, as características sexuais primárias são os órgãos sexuais. Já as secundárias são as modificações ocorridas no corpo de meninos e meninas durante a puberdade e desencadeadas pelos hormônios sexuais, certo? Número 2, por que é comum o aparecimento de espinhas na adolescência? É comum que nessa fase a gente tenha um aumento da produção da glândula sebácea devido aos hormônios. Né? Então, 2, porque as glândulas sebáceas ficam mais ativas nessa fase, produzindo mais óleo, o que obstrui os poros e cria condições para o surgimento de espinhas. Certo? Número 3. Na número 3, nós temos lá, as imagens representam os gametas masculino e feminino, respectivamente. Compare-os em seu caderno e copie e preencha as fichas. Então, eu teria que comparar com relação ao nome, tamanho e mobilidade. E aí, ficaria assim, né? Nome, espermatozoide e o nome do segundo ovócito secundário. O tamanho, em relação ao ovócito, o espermatozoide é pequeno. Né? E o ovócito, em relação ao espermatozoide, é grande. A mobilidade, o espermatozoide se movimenta através do flagelo. E já o ovócito, ele é imóvel, né? A forma com que ele tem de se movimentar dentro do organismo feminino é através dos cílios presentes dentro das tubas uterinas, certo? Número 4. A número 4 estava dizendo o seguinte, complete a frase substituindo os números pelas palavras corretas. Então, A é o momento em que ocorre a liberação da célula menina pelo ovário, feminina pelo ovário. A liberação da célula feminina é chamada de ovulação. Né? Dentro de uma das tubas uterinas, ocorre A e a partir daí, O percorre o restante da tuba até chegar ao útero. Então, na tuba uterina, o que ocorre é a fecundação. E o embrião ele vai percorrer o restante da tuba até chegar no útero. Então, ficou assim, 1, ovulação. 2, fecundação. 3, zigoto, embrião, certo? 5, qual a função dos testículos e dos ovários? Os dois têm duas funções. Primeiro, o testículo ele produz as células dos espermatozoides e também a testosterona, né? E os ovários também produzem hormônios sexuais femininos e eles maturam, amadurecem os ovócitos. Então, produzir os gametas e os hormônios sexuais. Número 6. O ciclo menstrual é um conjunto de diferentes eventos pelos quais as mulheres passam todo mês. Sobre esse assunto, responda. Letra A. Que evento marca o primeiro dia do ciclo menstrual? Primeiro dia do ciclo menstrual é marcado pela menstruação, né? E quando é a primeira menstruação, eu chamo de menarca, certo? Letra B.
quais as principais fases do ciclo? Nós temos lá a menstruação, né? A ovulação vai acontecer logo em seguida. Então, ovulação e menstruação. Letra C. O ciclo menstrual tem normalmente duração de quantos dias? Normalmente, o ciclo menstrual tem uma duração de 28 dias, ok? Próxima atividade. A próxima atividade, você estimula juntando as peças da página 58, certo? Número 1. Os desenhos mostram o sistema genital feminino e masculino. Letra A. Usando as letras, indique o caminho que o espermatozoide faz desde os órgãos masculinos até chegar à região onde quer, onde pode ocorrer a fecundação. Então, vamos lá. A gente tinha aqui o feminino, né? Começava aqui na vagina, certo? Letra D, útero. Depois, tubo uterina, que é a letra C. Já do masculino, ele vai sair de E e ir para F. Então, a sequência fica E, F, B, D, C, certo? E, F, B, D, C. A professora, não chega no A, não chega no A, porque o A, ele tem a função só, o ovário tem só a função de liberar o ovócito. Então, o espermatozoide não vai chegar dentro dessa estrutura, certo? Então, aqui o ovário, ele libera o ovócito para a tuba. O espermatozoide não chega aqui dentro, certo? Vamos lá. B. Identifique as estruturas indicadas pelas letras. Então, vamos começar pela letra A. Letra A, ovário. Letra B, vagina. Letra C, tuba uterina. Letra D, útero. Letra E, testículo. Letra F, pênis, né? Ou, se tivesse a setinha um pouquinho mais dentro, é uretra, né? Então, estamos aí na sequência, certo? Número 2. A número 2 era para usar o banco de palavras e no caderno completar as frases sobre os sistemas genitais feminino e masculino sobre a fecundação. Letra A. É o órgão masculino, desculpa, que libera os espermatozoides no corpo da mulher. Qual seria? Então, letra A. Pênis. 2. Ligam os ovários ao útero, né? Liga essa estrutura aqui ao útero. Então, eu tenho aqui a tuba uterina. Letra C. Produzem os gametas e hormônios masculinos. Testículo, certo? Letra D, é formado pela união do núcleo masculino e com o feminino durante a fecundação. É o zigoto, certo? Que posteriormente vai virar o embrião, certo? Letra E, produzem gametas e hormônios femininos. Quem produz o gameta e o hormônio feminino são os ovários. Letra F, é o local onde os espermatozoides são depositados no corpo da mulher. Então, ele vai entrar na vagina. E letra G é o local onde o embrião se desenvolve. O embrião vai se desenvolver nessa estrutura aqui, que é o útero, né? Essa parte, não confunda, a parte interna do útero é endométrio. Esse órgão inteiro é chamado de útero, né? O endométrio é só uma parte do útero, certo? Bom, a tarefa de vocês de hoje são as atividades interativas do capítulo 5. Observe se você já fez todas as atividades interativas. Se você ainda não fez, você pare o que você está fazendo e faça as atividades interativas. Na nossa aula de amanhã, nós vamos continuar as nossas correções, ok? Um beijão e até a próxima aula.